quem achar esse celular. Eu estou apenas me defendendo. Leandro Pinheiro Barros, filho de Zé Milton. Me agrediu várias vezes psicologicamente, fisicamente. E eu fiz de tudo pra gente ser feliz, mas não deu. Era um relacionamento extremamente abusivo. Me desculpe se alguém está triste com esse vídeo. Mas não fiquem. Eu tô apenas tentando me esconder dele. A gente tava numa festa, sabe? E meu pai fez uma brincadeira que infelizmente ele não gostou. Uma brincadeira boba, sabe? Mas por conta do álcool, ele se alterou. Na verdade, ele já tava alterado. Então, quem acha esse celular? Se eu tiver morta, foi Leandro Pinheiro Barros, filho de José Milton.